Hidrogênio, oxigênio e mais. Tais elementos são demais. Misture tudo e temos ar. Há pra gente respirar. Olhando bem dá pra ver. O espaço é grande e perigoso. Não vá se perder, pois é muito espaçoso. Precisa mesmo de gravidade pra atmosfera ser de verdade. Os animais e plantas também não podem viver sem. No planeta Terra tem hidrogênio, oxigênio e mais. Uma coisa curiosa: hidrogênio, oxigênio e mais.